gratidão, gratidão. Que Oxalá nos ilumine, meu Pai Xangô nos dê a sabedoria e nós possamos, nesta noite de quarta-feira bonita, não por acaso dia 14 de dezembro de 2022, nós trazemos para conversar conosco e com os nossos internautas duas pessoas de muita luz, muito brilho, muita sabedoria, muita criatividade e, acima de tudo, muita simplicidade, o que nos proporciona paz para o nosso trabalho. Pris Mariano e esse monstro, eu diria, da música, do violão. O cara toca muito violão, gente. Isso é muito interessante. O Rodrigo de Castro. Rodrigo de D.I. Castro. Então, como a ética, a etiqueta nos autorizam e orientam, quem é, primeiramente, Pris Mariano? Bom, primeiro, boa noite, Marcos. Boa noite a todos do Canal 39, as pessoas que acompanham o trabalho de vocês. Desde já, a gente quer agradecer por essa oportunidade tão especial de estarmos aqui nesse momento especial. Eu adoro as quartas-feiras, sabia? Eu tenho uma superstição que comigo as melhores coisas acontecem nas quartas-feiras. E nosso encontro, com certeza, é um momento muito auspicioso, muito bom. Então, eu já agradeço pela oportunidade de estarmos aqui em família, né? Em família de fé, em família de axé, família musical, falando de um pouquinho de cada coisa. E falando de mim, começando falando de mim, Pris Mariano, eu posso dizer que é uma criança que esqueceu de crescer, sabe? Que gosta de mergulhar nas ideias e dar vida a elas. Eu sou cantora, sou compositora, sou escritora, sou pedagoga de formação, sou todos esses títulos, né, que todo mundo corre atrás para ter, mas a minha definição seria essa: uma criança que esqueceu de crescer. Eu acho que quando a gente olha a vida com os olhos da criança, com coragem, com vontade de brincar, essa semana eu ouvi uma coisa linda do Rodrigo, que me disse assim: não perde a sua vontade de brincar. E depois de 20 anos de união, eu acho que ele entendeu quem sou eu. Não perde a sua vontade de brincar. Sabe, assim, de olhar a vida e ver que tudo é possível e que, às vezes, as ideias mais inusitadas podem tomar forma. E isso eu vivo na música, eu vivo dentro das coisas que eu gosto de escrever, eu canto desde novinha. Eu canto desde os meus 5 anos de idade. A primeira vez que eu subi num palco, eu tive a certeza que eu era cantora, sabe? E às vezes a vida vai nos levando por uns caminhos que a gente precisa fazer escolhas, e por um período eu me afastei um pouquinho do canto, e foi o período que eu mais sofri. E aí o Rosa Amarela chegou e disse assim: menina, tem muita coisa para brincar aí. Então vamos, volta a ser criança. E aí assim eu ressurgi. E hoje a gente apresenta, né, o Rosa Amarela para vocês. Reencontro com a criança interior minha, o Rodrigo, né? Então a Priscila é um pouquinho de cada coisa. Um pouquinho do que as pessoas falam, um pouquinho do que as pessoas não conhecem. Mas o mais importante, uma criança que gosta de brincar. Essa história de neta de benzedeira? Não é história de benzedeira, não. Isso é verídico. Eu sou neta de benzedeira, tanto por parte de pai quanto por parte de mãe. Minha bisa, dona Ernestina Rosa, era uma benzedeira, uma parteira de Minas Gerais. Minha avó, uma rezadeira. Minha mãe, uma mulher de muita fé. Então, eu cresci nesse cenário místico e muito plural em termos de religiosidade. Minha mãe era devota de Nossa Senhora de Fátima. Ela era aquela médium de Umbanda que sentia a Dona Mulamba e saía correndo com medo, sabe?
ou que pegava um copo com água, falava a sua vida inteira e no final tu ficava olhando e ela dizia assim: menina, esquece isso, finge que eu não falei isso não, não gosto de brincar com essas coisas. Ela era assim. Enquanto minha avó não, minha avó, ela cuidou da gente quanto família, das pessoas que estavam ao redor dela, dentro do terraço dela, sabe? Da terreira dela, né? Aqui na Pavuna, no, na periferia do Rio de Janeiro, na Baixada do Rio. E eu cresci ao redor desse perfume do benzimento. E recentemente eu descobri que por parte de pai também. A minha bisa Palmira era benzedeira pelo bairro de Engenho Novo, Praça Seca, Meia. Então eu não ia ter para onde fugir também. E que bom, porque eu penso que a cultura popular do benzer é uma marca da nossa brasilidade que a gente precisa resgatar. Então, não é história, não, é verdade. As pessoas olham essa carinha assim e falam, como às vezes eu escuto, você é tão novinha para dizer que você é benzedeira. Aí eu digo, vocês pensam que aquelas senhorinhas nunca foram novinhas também, não? É. Né? Aliás, só para lembrar, os internautas que estiverem conosco aqui acompanhando, algumas pessoas já se manifestaram, podem ficar à vontade para fazer, mandar a sua mensagem, sua saudação, o seu abraço ao Rodrigo e à Pris. Alguma pergunta daqui a pouco, se quiserem também, estamos abertos. E eu gostaria até de dizer a questão dessa de idade. Na verdade, eu acho que a evolução da matéria já vem pronta desde antes da matéria existir. A missão é que tem que prevalecer acima da matéria. Eu, com toda certeza, você vai deixar um legado bastante importante para muita gente. Mas vai demorar, viu? Tomara! Eu quero brincar bastante. Rodrigo de Castro. Eu não posso esquecer que é Di. Pode esquecer à vontade, não tem problema. Boa noite a todos também. Eu peço a bênção a todos que estão aí acompanhando, né, a live. Vocês, pelo espaço, pela oportunidade que nos cedem de estar aqui falando um pouquinho sobre nós. E quem sou eu? Eu compartilho um pouco desse pensamento da Priscila. Um pouco não, totalmente. De sermos eternas crianças, né, que não esquecem de crescer, principalmente quando a gente lembra disso, né? Porque, na realidade, a vida acaba nos afastando, às vezes, dessa necessidade de brincar. E aí muitos acabam ficando tristes na vida, por mais que alcancem até muitos títulos, muitas vontades que são impostas às vezes por família e esquecem de brincar. E foi o que a gente fez a partir de 2018, a partir do que o Rosa Amarela surgiu. E a minha formação, ela é com música, é com fotografia, e eu emprego o melhor de mim nesse trabalho. Eu tento colocar a minha alma ali, e ali podem ter certeza, o melhor que eu consigo fazer está ali. Se eu disser que eu consigo fazer melhor, eu estou mentindo. Porque a gente sempre busca melhores condições para fazer melhor ainda. Mas ali, até onde eu tive condições de fazer, é o melhor de mim. Foi feito com muito carinho, com muito amor. Toda aquela parte audiovisual que está ali é o que eu faço da vida. Tanto fotografia, na parte de filme, na parte de música, os arranjos musicais, a gravação, a mixagem, as edições dos vídeos. Tudo feito com muito carinho, com o máximo de que eu consigo fazer na minha vida. Eu quero pedir permissão a vocês para apresentar a nossa primeira convidada que está chegando, a Elaine. A Elaine é uma pessoa muito séria, sabe? Ela quase que não dá risada. Elaine Cristina, uma daquelas descobertas que a gente tem nas nossas caminhadas, já é irmãzinha nossa há um bom tempo. Boa noite, Elaine, bem-vinda. Rosa Amarela, Rodrigo e Pris. Olá, Elaine. Olá, boa noite. Tudo bem com vocês? Nossa, gente, é um prazer, assim,
até eu falei com o Marcos, né, eu conversei com ele um pouquinho. Muito, eu estou muito emocionada de estar conversando com vocês, que eu amo a música de vocês. Oh, meu Deus. Já tá aqui, ó. Os olhos já estão cheios de lágrimas, já tá dando um nó na garganta. Que é muito forte ter uma música de vocês que me toca muito. Que é o canto da Ioiá. Ah, tá. Gente, tá bom. Essa música, ela fala muito assim do poder feminino, não é? Da ancestralidade da gente, né? Da força da mulher, a força que vem, né? Das avós, bisavós, tataravós, da mãe. Gente, isso me toca muito. Eu costumo dizer, Elaine, que nós, quando chegamos aqui, a gente traz a nossa marca orixá, né? Até o mais descrente, mesmo não conhecendo, ele tem a sua marca orixá. Porém, eu penso, né, dentro da minha simples visão, mas eu penso como uma filha de Oiá, que Oiá, ela está presente em todos nós. Sabe? Nas fases em que a gente tem que lutar pelos nossos sonhos, na fase em que a gente tem uma mudança repentina na nossa vida, em todos os movimentos. E no feminino, é quando a gente vai em busca da nossa originalidade, né? Quanto mulher, né? Hoje a gente encontra em alguns espaços uma certa repressão ao feminino, que pede essa força de Oiá para dizer, eu preciso falar e você precisa me ouvir. Né? Por isso o canto de Oiá. Então, Oiá, ela olha por todos nós, a todo momento. Verdade. Nossa, e assim, quando eu me sinto assim, meia para baixo, né? Aquela vibezinha, assim, que vem, eu corro lá e eu ponho a música, cara. Sabe, você sente aquela energia, aquela força. Ainda mais quando você canta, Oiá, natureza. Cara, fica aquilo. E quando você dá aquele grito do... Nossa, amiga, aquilo vem assim, sabe? Dá uma energia de dentro para fora, sabe? E você sente, não. E eu canto junto, eu não quero nem saber dos vizinhos. O que você fala que é o grito é a representação do Ilá de Oiá. É o Ilá dela, é quando ela vai à guerra pelos seus filhos, pelos seus. E a gente sente essa energia, essa força, né? É. Vocês viram como a Elaine é séria? É, girassol, né? Elaine. Uma pergunta que eu gostaria de fazer a vocês dois. Como houve esse casamento musical, energético, vibracional, para vocês caminharem já, parece-me que há 20 anos, né, que você disse, né, Pris? 20 anos. E como que é trabalhar essa relação, ao mesmo tempo, doméstica, profissional, e com essa missão incrível de comunicar paz em nome de Deus? Vou deixar o Rodrigo falar, responder essa. Bom, em primeiro lugar, a vida ela é uma eterna construção e nós não somos as mesmas pessoas de ontem. Então a gente está sempre se descobrindo o tempo todo. E mais importante é isso, a gente sempre tem assunto. A gente sempre renova os assuntos. Tanto que quando a gente se conheceu, foi através da música. Eu já trabalhava com música, a Priscila também, já bem novinha, já trabalhava com música. E a gente se conheceu na realidade profissionalmente primeiro. E a gente trabalhou um tempo antes de ter qualquer relacionamento, 2 anos sem ter nenhum relacionamento. Eu trabalhava tocando em casas noturnas na época, cantava, e tinha uma época que eu estava com muito trabalho, tocava em 2 trabalhos, e quando eu vi ela cantando, que ela foi através de um amigo em comum nosso, ela foi assisti-lo, na realidade, e acabou me conhecendo. E ele estava tocando comigo, né, na época, e ela foi assisti-lo e conheceu e deu uma participação especial, né? A famosa canja. E aí eu fiquei bastante impressionado com ela também gostou bastante de mim.
Mas naquela época a gente não foi imediato assim, essa questão de ter um relacionamento. Aí eu, com essa questão de estar com muito trabalho, eu convidei ela para trabalhar comigo, pedi o trabalho. E aí ela aceitou e aí começou. Nisso, a gente começou a fazer também festas, a gente focou muito em evento particular, casamentos, aniversários, a gente fazia muito isso, esse trabalho voltado para entretenimento social. A gente trabalhou assim, acho que praticamente mais de 10 anos, né? Assim, 15 anos. 15 anos, assim. E aí, chegou uma época em que esse trabalho já não nos preenchia mais de alguma forma. Ela já estava com a sua profissão também como professora, ela se formou em pedagogia na época, já queria dar aula, já estava, algo faltava nesse trabalho musical. Ela já não queria mais. Eu, ao mesmo tempo, não conseguia me ver fazendo outra coisa. Aí eu até busquei, aí que eu busquei talvez o conhecimento de fotografia, comecei a me aprofundar na fotografia, fiz uma faculdade de fotografia, para ver se eu buscava também um outro caminho. E aí a gente começa a entender hoje, né, que a gente estava, na realidade, sendo preparado. Ela como professora e eu como também fotógrafo, para incrementar mais ainda nossa expressão artística, digamos assim. E quando já não se via já um total até desprezo, posso dizer assim, pela música, principalmente da parte da Priscila, foi quando no Natal de 2018, né, aí já entra um outro assunto que já começa o Rosa Amarela, né, que foi quando eu estava dedilhando o violão e ela começou a entoar uma melodia e falou, aí eu ia parar, ela falou, não para, ela começou a escrever, começou a cantar, começou a chorar, e aí saiu Iemanjá. E aí ela falou, eu até volto a cantar, desde que seja para os orixás. Olha, aí eu falei que seja qualquer coisa desde que volte a cantar. Desde que não... Tá ótimo, tô contigo nessa. E aí começou de uma forma muito, muito sincera. Foi algo muito, muito. Não foi pensado. Foi uma catarse. Foi algo que simplesmente brotou no coração. Não tinha como não ser. Quer dizer, pensado foi, não por vocês, né? É. Sim, com certeza. Deixa eu trazer aqui para a nossa sala também a Mônica, que é outra irmãzinha nossa. A Mônica também é uma pessoa sensacional. Ela está aí, ó, Mônica Fernandes. Boa noite, a sua bênção. Boa noite, Mônica! Boa noite, gente. Tudo bem? É um prazer estar aqui, né? Muito, muito legal. Né, a gente dá muita força a esse tipo de atividade, né, com tanto preconceito, né, as pessoas são tão preconceituosas e é tão importante, né? Beleza. Mas obrigada, vamos lá. Priscila, e a Mônica é professora também. É mesmo, que lindo! Você é professora? Eu sou professora de formação. Ah, tá legal. Também. Eu também sou professor. É mesmo? Que lindo! Que mar... Então estamos numa sala acadêmica. Eu sou professor. Eu me formei no tempo ainda que existia um movimento de alfabetização. Eu até dei algumas aulas chamado Movimento Brasileiro de Alfabetização Moral, século passado. É, século passado, né? É. Depois eu me encaminhei com mais solidez para a comunicação, e hoje eu sou jornalista especializado em turismo, publicitário, gestor de turismo, e tem essas duas amiguinhas aí, parceiras também, que a gente faz muita coisa boa pelo turismo. Uma deixa característica sua se reencantar, né? É. Deixa eu pegar só um fone aqui, que tem meus netos estão aqui, senão daqui um pouco tem barulho demais, só um minutinho. Rosa Amarela, aliás, o nome já vem também do nome de uma das avós, né? Rosa, né? É, na verdade, é uma coincidência também, Ernestina Rosa, né? Depois eu tava, até porque eu tenho um poema. Quando eu nasci, o meu pai me presenteou com um poema.
dizia: eu tenho uma rosa, eu tenho duas rosas, eu tenho três rosas, eu tenho um cravo. Entre todas as rosas, eu tenho a mais bela, a minha rosa amarela, a minha rosa Marcele, que é você, porque meu nome é Priscila Marcele. A minha rosa amarela, eu tenho a rosa mais bela, a minha rosa amarela, minha rosa Marcele, que é você. Então, é uma coisa muito engraçada, porque esse poema está no meu álbum de bebê, digitado pelo meu pai. Então, assim, são várias coisas que apontam esse nome rosa amarela. Sendo que, né, eu não fazia a mínima ideia, não, desse poema. Lembrava também que eu tivesse um poema que citava que eu era uma rosa amarela. E o nome chegou para mim, na realidade. E são várias que a gente começa a ver, a gente fica assim, Jesus, não é que negócio mesmo? Vocês viram que na abertura eu coloquei uma rosa amarela no, na nossa vinhetinha, né? Sim. Daí foi proposital. Eu percebi. Vocês percebem que tudo tem um momento certo, a hora certa de acontecer. Olha só a volta que deu, né? Vocês dois, principalmente, até se encontrarem, começar a trabalhar, né? E vir se encaixando, escolher o nome para depois você lembrar desse poema do seu pai. É, mas o nome, ele foi escolhido justamente porque nós, aqui em casa, nós temos a gente gosta muito de rosas, né? Eu adoro rosas, adoro, a minha flor favorita é rosas. Eu tenho eu plantei uma rosa amarela para uma amiga espiritual, dei a ela, né? E aí ela floresceu. E o Rodrigo olhou e achou tão linda, porque as roseiras aqui em casa são aquelas rosas bem miudinhas, né? E ela floresceu. E aí o Rodrigo, na época, ele estava nesse movimento, né, de montar um selo e tudo, ele disse, o nome do nosso selo vai ser Rosa Amarela. Bom, isso em setembro. Só que não existia trabalho, não existia música, não existia trabalho, não existia nada. Ele queria montar um selo, e o nome do selo ia ser Rosa Amarela. Quando veio a música de Iemanjá, que a gente tinha que escolher um nome, aí ele olhou e disse, não, vai botar a Rosa Amarela, já tá a Rosa Amarela, então vamos manter a Rosa Amarela. O nome do trabalho será Rosa Amarela também, além também. Do nome do selo então, que eu me escrevi. Vamos, vamos. E assim foi. E assim caiu essa Rosa Amarela. Nós estamos com 30 minutos de bate-papo já. A Mônica recebeu uma advertência, porque chegou atrasada, mas já tiramos a advertência porque ela estava dando aula. Vamos tocar uma música de vocês? Ai, nossa, toca. Aquela uma que vocês gostam e fizeram a gravação da chamada. Maravilha. Quer falar alguma coisa a respeito? Exu, Pará? É o que abre os caminhos, né? É o grande mensageiro, né? E a gente entende dentro da nossa tradição que tudo se começa com ele. Começa por ele. Então vamos dar início a ele, né? Vamos lá, então. Início por... Espanta todo mal com sua risada. Para Exu. As ruas da noite é sua morada. Exu faz o caminho, Exu que guarda a estrada pra que eu possa caminhar. Ebara é quem protege, quem tem fé e pede, sabe bem onde quer chegar. Ruas pelas feiras, está sempre a brincar. Gosta de comida quente, pimenta e aguardente, um banquete a ofertar. Ah, Exu, que vem com força pra me defender. Ah, Exu,
tira o véu, desvendando os segredos para a vida apresentar. Ele é quem tudo sabe, entre maldade e bondade ele te dá o ser. Exu é Mojubá. Ah, Mojubá. Linda música. Ô, Rodrigo, essa música tem uma pegada meio gitana também, né? O violão fala muito disso aí, né? Na realidade, eu tentei ser o mais sincero possível na minha expressão musical em todos os arranjos em que a gente fez. Por que que eu digo isso? Porque eu tive muita influência de música latino-americana na minha vida. Eu sou do Rio Grande do Sul, sou gaúcho. E tive muita vivência com festivais de música gaúcha, com a cultura de lá, né? Inclusive, desde novinho, eu participei de um grupo de folclore latino-americano. Era os Chimangos, era um grupo bem conhecido lá no Sul na época, nos anos 80. E eu, bem novo, meu professor de violão, tinha um carinho especial por mim e me convidou para fazer parte desse grupo também. E mesmo sendo muito novo, foi uma experiência maravilhosa. Eu tive contato com folclore chileno, folclore argentino, folclore peruano, folclore gaúcho. E eu tento trazer isso. Eu não tive essa preocupação de tentar fazer a nossa música com algum estilo específico, principalmente da forma como elas são originalmente trabalhadas, né? Principalmente as músicas umbandistas, normalmente elas são bastante rústicas, né? A forma como são executadas no terreiro, né? Que não são vistas como arranjos musicais, são pontos, né? São pontos cantados. E aí eu tentei trazer, de uma forma, tornar isso mais musical, com essa vivência, levando o que eu tinha dentro de mim, né? Sendo sincero, tentando ser algo que eu não era. Então, tentei trazer esses ritmos, né? Que às vezes vai ter ali uma milonga gaúcha, vai ter uma chacareira em alguns outros, vai ter alguma coisa misturada. Isso vai tudo junto, misturado, acaba virando o que a gente hoje entende com rosa amarelo. A sonoridade do nosso trabalho, né? Essa sonoridade foi a união justamente da... essa expressão artística que nós já trazíamos, né, com a inspiração do terreiro. Então, algumas pessoas falam assim, vocês estão trabalhando em cima do terreiro? Não, o terreiro é que foi incorporado ao nosso trabalho.
sabe? Então a gente abraçou essa expressão para o nosso trabalho e a gente vem traduzindo isso. É lógico que a gente tem muito respeito, né, com a questão dos toques. A gente compreende que a energia orixá, ela traz a sua rítmica, a sua dança, o seu canto. Isso é traduzido por toques, Ijexá, um congo, um samba de Angola. Então, a gente acaba que, para cada energia, a gente respeita essa expressão sonora, tenta traduzir da melhor forma. E aí a gente tem um time aí de curimbeiros maravilhosos com a gente, Carlinhos de Xangô, Kate Moretti, e bota a mão no couro e que faz a coisa acontecer. Que trouxeram, sabe? E que agregaram muito, né, pra gente, porque justamente eu tinha essa expressão da minha parte, e também tem a expressão da Priscila na forma de cantar, e aí quando incorporou a curimba, né, que chegou o pessoal com, não só com a técnica, mas o conhecimento, né, esse conhecimento que foi incorporado ao nosso trabalho, nossa, foi o que gerou o que é. Perfeito. O casamento perfeito, que aí eu me fiquei até emocionado quando eu vi o resultado, assim, nossa, entendeu? Eu tô sendo eu, ele tá sendo ele, e tá casando. Aí, e casou e ficou tudo certo. É, ele tá casando. E até hoje, né, como a gente faz, quando a gente sentiu o atabaque dentro de uma música que a gente, a primeira música foi Iemanjá. Não teve atabaque. Aí a segunda, quando a gente gravou, foi Oxalá. E aí, a coisa chegou mesmo em algum. Então, mas aí a gente gravou a música e ela estava gravada e não tinha ainda o atabaque. E a gente tinha intenção de botar, mas a gente não conhecia as pessoas. Assim, e aí chamamos, convidamos essa pessoa também que nos abraçou sem conhecer a gente, sem saber do que realmente se tratava, que foi o Carlinhos de Xangô. Grande irmão, grande amigo. E que somou muito para o nosso trabalho. E quando ele tocou e gravou, aí a gente viu, nossa, que bacana que ficou. E aí a Kate chegou também, arrasando no seu toque. E é o casamento perfeito. E são pessoas, né, que vêm chegando e que vêm sempre agregando. Eu aproveito a oportunidade também para deixar um abraço para o José Braga, que tão lindamente expressou Exu ali, a sua figura impactante, né? Em Exu, nesse videoclipe que foi feito aqui no estúdio da nossa casa. E foi muito bom, foi muito bom. É que as pessoas têm sempre a impressão de que a gente trabalha em formato de superprodução, com equipe. Nós temos uma superprodução. Eu gosto de dizer que o Oxum cuida da parte da beleza. O diretor-geral sempre é Oxalá, né? É sempre Oxalá. O Exu faz a segurança, né? A parte da iluminação, né, dos efeitos especiais, a gente deixa para Inhansã. Sempre é assim. Mas não tem equipe melhor que essa. Tem equipe melhor que essa. Mas é tudo feito com muita simplicidade, né? Aliás, a gente fazendo uso da sua frase, né? Que você falou no início da live, né? Ser simples não é complicado, né? É importante destacar, Rodrigo e Pris, o tratamento dado à gravação. Não só as imagens, mas principalmente o áudio está com uma nitidez, uma pureza, uma vibração. Você percebe os atabaques, você percebe as cordas. Mas a voz, sabe, bem casadinho, bem conciliado mesmo. E isso que a simplicidade nos proporciona a possibilidade de desfrutarmos e de proporcionarmos esse tipo de trabalho. Porque quando o camarada começa a dar muito tratamento com make-up, maquiagem, faz alguma coisinha ali, vamos fazer um efeito aqui, coloca um brilho ali, às vezes puro o olho da criança, né? Exagera. Sabe, o destaque dos instrumentos. Aliás, a curimba, ela deu um calor na música, de uma tal forma, que eu acho que não foi só a Elaine que ficou dançando enquanto estava tocando. A música já conhecia, o Rosa Amarela? Seu microfone está fechado. Está sem som, Mônica. Está fechado o microfone. Não, mas o meu não está fechado, não. Agora abriu. Agora abriu. Pode ser o fone. Ela fechou agora. Tira o foninho, Mônica. Tira o fone, Mônica. Tira o fone.
Ele está desligado. Está desligado. Não está ouvindo você. Tira o fone. Está ouvindo? Agora sim. Agora sim. É, aí vai ficar o som da minha casa. Não tem problema. Criança benção. É que são vários, sabe? Tem hoje só quatro aqui, mas são vários. Eu não conhecia vocês realmente, não. Prazer muito grande, gostei muito, né? Muito interessante, né? Essa mistura, essa maneira de apresentar, né? Muito bacana. Obrigada, querida. A gente fica feliz. Eu vi que o João Luiz Azevedo está aí também. A gente quer deixar um abraço para o João Luiz Azevedo. Está fazendo a produção executiva do show de São Paulo, Odara. Vai acontecer nos dias de 16, 17 e 18 de janeiro. Teatro União Cultural. Um abraço então, aí, João. Então conta um pouco mais desse show. Inclusive o pessoal vai poder ver, curtir lá o pessoal da Corimba lá também, né? Vai. Sim, a gente vai estar levando para o palco a equipe, é uma parte, na verdade, da equipe que trabalhou com a gente aqui no Rio de Janeiro, no Teatro Solar, no último dia 18 de novembro. E a nossa intenção é fazer aí 3 dias de show para vocês, né, levando o nosso repertório. Né? A gente, ao longo desse período, a gente vai completar 4 anos de trabalho, agora dia 2 de fevereiro. Estaremos em Curitiba no dia 2 de fevereiro. Então, ao longo desses 4 anos, a gente veio colecionando músicas, né? E é interessante que cada música tem uma resposta do público. E sentir todo esse repertório no show é que a gente começa a ter dimensão de como ele mexe com todo mundo, sabe? Quando a gente percebe que a gente faz 2 horas de show com todo mundo cantando, com todo mundo adorando a sua energia orixá, com todo mundo traduzindo a sua cultura de fé para fora do seu corpo, em outros espaços. É o terreiro saindo do terreiro e indo a outros espaços de arte, de cultura, sabe? Isso é muito rico. Então, a gente está, assim, numa expectativa enorme. A gente vai ter a presença aí de Jimmy Santa Cruz no baixo, Sandro Lustosa na percuteria, Francisco Mariano, Pedro Moretti, Carlinhos de Xangô, na Curimba, eu e o Rodrigo cantando, tocando, né? E outras surpresas, que aí já não dá para falar muito, só quem estiver lá é que vai ver, nos dias 16, 17 e 18 de janeiro. E a gente quer deixar o nosso agradecimento ao Teatro União Cultural por abrir, né, as portas pra gente. A gente sabe que um trabalho inusitado para alguns, né? Um trabalho diferente e que, como você bem colocou, Mônica, hoje no Brasil que a gente vive, e aí eu vou falar do meu reduto aqui, Rio de Janeiro, né? O Rio de Janeiro hoje ele é o estado de maior índice de intolerância religiosa do país, né? A gente tem terreiros invadidos, casas invadidas, pessoas sendo agredidas no meio da rua. E quando a gente encontra um espaço generoso como esse aqui agora, de vocês, um espaço generoso como Teatro União Cultural, um espaço generoso como Teatro Solar, que nos recebeu, a gente diz assim, estamos vendo alguma coisa acontecer, como a Madame Sandoval, sabe, na Bela e a Fera. Estamos vendo, sim, alguma coisa acontecer. E é isso que a gente tem que se apegar, para continuar levando de forma simples e natural nossa música, nossa arte, a nossa fé, né? Que a gente merece esses espaços. E a gente fica muito feliz. Claro. Né? E as pessoas se emocionam porque a gente se emociona. A gente passa um filme na cabeça. Passa um filme. Passa um filme. A gente lembra daquela história que a gente acabou de contar aqui. Passa um filme. Do Natal, em que ela chorou cantando Iemanjá. E, de repente, quando a gente está no palco tocando aquela música e as pessoas cantando junto com a gente é uma emoção que não tem nem como a gente mensurar, que não tem nem como a gente descrever. É colocar em arte o que se acredita. Exatamente. Verdade. Sabe? É colocar em arte o que se acredita. Eu sou filha de Oxalá e Oxalá rege o campo da fé. Então, naturalmente, louvar e adorar é algo que transcende o corpo, sabe?
sai. Não dá para fazer pouquinho, mais ou menos. É intensidade pura. Sabe? Então a gente se emociona demais ali. A gente se emociona muito, realmente. Tanto que até o João, que tá com a gente nessa empreitada agora, ele falava pra gente, mas vamos fazer duas sessões num dia. A gente falava, João, não tem como, João. É muita entrega. Entrega, não dá para fazer dois horários. E aí, quando ele viu a nossa apresentação do solar, aí ele percebeu que realmente ia ser complicado a gente fazer duas sessões no mesmo dia. Pris, como é que nasceu Iemanjá? Já que você vai cantar dia 2 de fevereiro a música de Iemanjá, em homenagem a Iemanjá, como é que nasceu essa criação musical de vocês? Iemanjá foi uma noite de Natal, né? Como o Rodrigo colocou, ele estava dedilhando o violão. E eu gosto muito do som do violão, né? Principalmente violão de nylon, quando bem tocado. E ele fazendo aqueles acordes. Faltou luz aqui em casa, foi uma noite de Natal que faltou luz, lembra? Faltou luz, então a gente tinha a ceia, o violão e nós dois e as crianças. O que a gente ia fazer na noite de Natal? Enfim. Aí eu sentei na sala, ele começou a dedilhar. Ele parou, de repente, falei, não para não, continua aí. Ele foi dedilhando, aí foi vindo. Ele foi tocando, e foi vindo, na verdade, para mim, cordas, sabe? Eu gosto muito de cordas, violino, foi vindo junto isso, né? E aí eu falei, peraí, continua. Eu peguei o computador, eu tava com o computador assim pertinho, abri o laptop, comecei. Fui na areia, fui dando palavra, fui dando lirismo, frase para aquilo que tava vindo como melodia. Vi mamãe sereia cantar na beira do mar, sendo que eu tinha vivido essa cena meses atrás, né? Antes de dezembro. Eu tinha ido realmente à praia, deixar uma flor a ela, conversar com Iemanjá. Então fui na areia, vi mamãe sereia cantar na beira do mar. A noite era de lua cheia e eu fui escrevendo, só que me conforme, ouça meu canto, me dê suas bênçãos. Eu comecei a chorar. Parecia que eu estava me afogando e o Rodrigo olhando assim. Eu falei, não para. E eu chorando. Falei, o que aconteceu? O que é isso? Eu falei assim, olha só, eu acabei de escrever isso aqui. Toca e eu vou cantar. Ele tocou e eu cantei. E eu botei o nome, Iemanjá. Aí foi quando eu disse para ele, se você quer que eu volte a cantar, eu vou voltar, mas tem que ser cantando para os orixás, o sagrado que tanto me alimenta hoje. Hoje eu sou feliz quando eu entro dentro do terreiro. Então tem que ser cantando para eles. Ele falou, não, então vamos, tô com você e não abro, vamos nessa, é isso mesmo. E é muito interessante porque logo depois, outras músicas vieram. Na mesma noite, a gente recebeu Oxalá, naquela noite. O Filha da Pomba Branca. Ali, a gente recebeu Oxóssi, a Mata. A gente foi recebendo, foi vindo. E eu olhei e falei, meu Deus, o que é isso aqui? Realmente, é um presente de Natal. É combo de Aruanda, né? Tem alguma nave aqui em cima, alguma coisa. E ali, a gente decidiu que a gente ia começar por Iemanjá. E aí nós gravamos Iemanjá, colocamos a voz, a gente queria uma coisa bem simples também. Nós convidamos a Tainá Miller para tocar o violino lindamente, porque o violino veio muito para mim durante a composição nascendo. E aí a gente, para gravar o videoclipe, a gente precisava acordar muito cedo. E aí, 3 horas da manhã, a gente nunca tinha feito aquilo. Né? E para a rua gravar, a gente tem algumas experiências de vídeos caseiros em casa. Tem algumas coisas até que a gente gravou com as crianças, assim. Fez um videoclipe para lançar, né? Não. E aí, tá, 3 horas da manhã, separamos o equipamento, aí a gente chamou uma equipe de produção, maquiagem, cabelo, aí quando deu 2 horas da manhã, o maquiador falou que não vinha. Nossa. Falei, tudo bem, tá ótimo, então eu vou do jeito que eu tô mesmo. Aí depois ele ligou, não, eu vou sim, é porque eu não dormi ainda. Então eu falei, olha, não se preocupa. Quero até deixar um beijo pra ele, o Marinho Ré. Acabou que o Marinho veio.
veio a Luana também para fazer cabelo, então era o Marim e a Luana, né? É, aí arrumou tudo, eu botei uma saia, botei uma tartan, aquela faixa que a gente usa, né, para amarrar o corpo, e fomos para a praia. Só que eu tinha uma ideia de vídeo e o Rodrigo tinha outra, e nessas horas eu prefiro confiar nele. Porque eu falei assim, olha, eu tô com uma bebê de Iemanjá, que eu pensei numa imagem assim, ele, não, continua aí que tá lindo. E a gente nunca tinha feito aquilo na vida. E eu seguindo toda a orientação dele. Aí chegamos em casa, vimos as imagens, ele editou. Quando a gente viu o vídeo pronto com a música, a gente entendeu que a gente tinha uma coisa muito importante ali na mão. Não era nossa. Tem falado uma lembrança que apareceu para mim ontem, justamente catando alguma coisa. Tinha uma borboleta que pousou na nossa sala. É porque a gente conta, senão vê muita história. Parece até que tá inventando. A gente está inventando e a gente não está, gente. Juro juradinho. Tinha uma borboleta que entrou, ficou pousada em cima da imagem de Yansan a noite toda. Ela pousou na parede. A monarca, aquela borboleta laranja. Em fotos, eu gravei em foto e vídeo. Na noite da gravação, gravado, ela entrou 10 horas da noite celular. Pela sala. Não gosto de falar disso pra você. Ela entrou 10 horas da noite pela sala. Tem o meu altar de Santa Sara, uma foto minha, e tinha Yansan do lado. Estava do lado da minha foto. Pois ela voou, ele me chamou e ele filmou isso. Ela pousou no busto de Santa Sara. Ela foi na Yansan, depois ela parou em cima da minha cabeça na fotografia e ficou a noite inteira. Olha. Até a hora da gente sair para gravar. Até a hora da gente sair para gravar. Aí quando a gente saiu, que eu voltei, ela já não estava mais em casa. Que a gente chegou ali, era umas. Horas a gente chegou em casa naquele dia? Foi umas 10 horas, né? Eu acho que foi mais fácil, né? Foi o único clipe que foi. Parece que foi tudo fluido. Foi tudo fluido. Foi tudo muito fácil, muito leve. Muito. E aí, quando a gente viu tudo ali ajustadinho para lançar, vamos lançar. Jogamos na rede. Quando a gente lançou, que em 12 horas a gente já tinha mais de 20 mil visualizações, eu. E aí eu falei, gente, eu nunca, né, nunca tinha visto isso aquilo acontecer. No Facebook, não no foi? No Facebook, assim, nosso, eu olhei e falei, meu Deus. Nosso canal do YouTube praticamente não existia. É, e eu olhei, eu fui olhando, eu falei, Rodrigo, não é possível, tem alguma coisa acontecendo. E ele, não, vamos gravar o próximo, qual vai ser o próximo? Eu falei, Oxalá, vamos gravar Oxalá. E dali a gente foi emendando uma música na outra, e aí virou padaria. Rodrigo, que loucura aquelas imagens de Iemanjá, cara. Mas, sinceramente, eu aprecio muito foto e vídeo, apesar de saber muito pouco. Mas você teve uma sensibilidade. Eu acho que o diretor de imagem, o editor também, trabalharam muito aí contigo. Sensacional, não. Ah, que bom que a gente gosta, né, de que falem que perceberam alguma coisa em relação a isso, porque realmente... Geralmente não percebem. É, né? Eu tenho um carinho, assim, absurdo para fazer esse trabalho. Eu não tenho nem como dizer até que ponto eu me dou mesmo, me dou em vida ali, fazendo o que eu faço. E busco muita informação técnica, sim, isso já não veio de hoje. Eu acho que a música, ela caminhou junto com essa parte técnica na minha vida. Tanto de áudio quanto na fotografia. Eu acabei me especializando nessa parte também de vídeo. Inclusive, às vezes, também faço trabalhos de como colorista, né, de filme. E é justamente essa parte que lhe chamou a atenção, né? A parte de cor, né? Porque a gente, para quem não conhece, né, ver um filme bruto, depois mostrar, uma hora eu vou até mostrar, vou ver se eu mostro no nosso canal, como é uma imagem crua, e como ela fica depois de um tratamento de cor. E as pessoas pensam que ela já entra daquele jeito na câmera. E existe um trabalho bastante meticuloso em cima disso. Vamos fazer a Elaine chorar? Ah, não. Não vale. Já comecei a live chorando. Então continua aí. Aproveite as águas de Iemanjá. Thank you.
estrela vai me divina graça, lave nossos pés com suas águas sagradas. Ajude, mãe, seu povo aflito, que deposita no seu mar todas as dores, buscando dias mais bonitos. Ó grande Abá, senhora das profundezas, ensina seus filhos a nadar na correnteza. Ilumine nosso coração com o azul de suas águas. Faça brilhar a sua estrela em nosso caminhar. Odoiá, mãe sereia. Odô, fiabá. Então, maravilhoso. Eu vendo agora, eu lembrei, Marcos, daquilo que você falou quando a gente entrou aqui, né? É, da simplicidade nos encontros, nos reencontros, né? E ao ver esse vídeo agora, além da simplicidade realmente que a gente vê, que a gente presencia, né? A gente vê encontros e reencontros. Eu quero deixar um agradecimento público, sempre deixo, e sempre vou deixar o meu carinho, a minha gratidão a egrégora, né, do qual sou filha, porque aquelas pessoas que vocês viram ali, que acordaram 4 da manhã, 5 da manhã, se prepararam e foram de forma generosa para gravarem um vídeo com a gente, são meus irmãos de fé, sabe, da casa que eu sou filha, da casa que cuida da minha família, porque cuidando de mim, está cuidando da minha família. Então, deixo meu agradecimento para toda a minha família, da Tenda Ciranda, de peregrinos, a minha babá, aos meus padrinhos, e assim, é maravilhoso ver e rever isso e ver essa irmandade, isso é muito bonito. É uma delícia. Não, e aquele, você cantando, depois aquela união, aquele abraço. É lindo, a gente, né? Sabe? Então, é. Assim, aquece o coração, aquece a alma, é muito bom, cara. Muito, a gente se arrepia. Maravilhoso. Bom, sim. Exatamente, a cadência das ondas, né? Tudo em perfeita harmonia, né? Muito lindo. Eu, inclusive, ouso dizer que toda essa família que vocês congregaram nessa produção, e toda a família que está no palco com vocês,
não só o pessoal lá do frontline, mas também o backstage, é realmente a energia de uma família, porque cada um tem o comprometimento, cada um tem a sensibilidade, tem a, logicamente tem o conhecimento, tem a técnica de fazer a sua parte do trabalho, mas é como eu sempre digo, é, pode faltar um fio de cabelo na cabeça, mas o resto dá conta. E com toda certeza, esse time vai fluir bastante com vocês, vocês vão congregar mais pessoas ainda. E pensem bem, a agenda vai estar lotada até o meio do ano. Opa, assim viva! Conta um pouco mais do show. Como é que é a produção? O João está fazendo produção executiva em São Paulo, né? Mas o repertório, por exemplo, como é que vocês trabalham? Como é que ele é definido, de um, né? Show? É, na verdade, assim, o João está fazendo a produção executiva da turnê toda, né? Ele tá com a gente, ele esteve com a gente agora no Rio, vai estar com a gente em Curitiba, dia 2 de fevereiro, vai estar com a gente na Bahia. Então ele vai estar aí em todos os shows aí. E produzir um show não é algo simples. Eu tinha uma visão, aquela coisa, né? Criança que precisa brincar. Eu falava fazer um negócio, de repente eu olhei e falei, meu Deus. Porque na semana da produção do show do Rio, até acontecer, nossa, é muita coisa para preparar. Desde repertório, figurino, cenário, documentação de pessoas, alimentação de pessoas, porque a gente precisa cuidar de tudo e de todos, e ainda executar um bom show para quem assiste. Perfeito. E é muito importante, assim, que as pessoas entendam que cada parte tem um pedacinho de todo mundo, sabe? É, estamos todos juntos fazendo alguma coisa, então a gente está aparecendo em todos os lugares, sabe? Por mais que ninguém saiba que teve o nosso dedinho ali, a gente teve o nosso dedinho estava ali. Né? Então, assim, é muito cansativo, mas ao mesmo tempo muito maravilhoso quando você vê o retorno das pessoas e quando você tem a sensação de que você cumpriu um objetivo. Vamos para o próximo, né? E o próximo agora é em São Paulo. Não vai ser diferente. A gente talvez, leva... Pode falar. Talvez já começamos a profetizar alguma coisa. Vejam essa mensagem. Sim, Beatriz, a gente vai para a Bahia em 2023, tá bom? Eu não posso falar ainda quando, porque eu gosto de segredo, sabe? Eu tenho essa coisa, o Rodrigo também, a gente gosta muito de segredo, o segredo é o mistério da vida, né? É, então, assim, vamos para a Bahia em 2023, ainda não sabemos quando nem o lugar, vai chegar. É... A Beatriz vai estar lá. Vai estar lá. Vai estar lá, com certeza. Quando a gente vai fazer o Odara, né? Quando a gente leva o Odara para o palco, a gente leva todo o nosso repertório. E a princípio a gente até pensou em mexer para diminuir o tempo de show, mas aí nós fizemos uma enquete na nossa rede social. Vamos lá. E todo mundo começou a colocar. Cada hora era uma música diferente. Falei, não tem como tirar. Não tem como. Todo mundo quer ver tudo. São 20 músicas, não tem como. Tem músicas maravilhosas. Eu falei, não, não tem como tirar essa. Não, se eu tirar essa, eu sinto falta de... Não tem. Então tem que levar tudo pro palco. Só vai estar incompleto, né? É, fica incompleto. Só vai estar incompleto. É, e ele é dividido em duas partes. O conceito desse show, a gente dividiu em duas partes, né? Primeiro, a gente... É como se a gente tivesse num chê, começando pelo final. Sabe? O início é uma continuidade sem fim. Quem estiver lá vai entender. Então, a gente abre com uma energia de paz, de harmonia. Depois a gente saúda o povo da mata, o povo em pé. E a gente vai seguindo nessa energia, nesse frescor de floresta. Né? Depois a gente mergulha nas águas de Iemanjá, no canto de Nanã. A gente pede pela nova terra. E aí, quando a gente canta a Oxum, é que tudo se transforma. E aí vem a segunda parte do show.
A segunda parte já é uma parte mais envolvente, mais dançante, mais, de mais movimento, né? E aí a gente finaliza com a energia de Odara, né? E aí a gente apresenta uma canção inédita que o público do Rio já conhece, mas o público de outros estados ainda não, que é o que está dando nome a essa turnê, Odara. É o nome da turnê, justamente isso. Aí vocês vão me perguntar, por que Odara, né? Exu que é Odara, Odara, né? Por que Odara? Na verdade, Odara, se a gente pesquisa na fonte literária, Odara é uma palavra que vem do hinduísmo. Significa luminosidade, luz, alegria, felicidade. E quando Exu está Odara, é porque ele está vibrando na sua alegria, na alegria da criança. Então, na verdade, o Odara traz em si a energia da criança, a energia de Exu, essa liberdade, essa felicidade pulsante de estar se fazendo algo que você acredita. Então, é um pouquinho de cada coisa. O show ele abre com um vídeo muito bonito, ele tem um passeio muito bonito pela religiosidade. Quem estiver lá, com certeza vai poder prestigiar a gente. Com certeza é uma ideia boa vocês montarem um grupo para levar ele para São Paulo, isso, porque vocês são especialistas nisso. Maravilha, bacana. Nesse site que está aparecendo aí na tela, fazamarela.org, há um link para as pessoas interessadas acessarem a plataforma de reserva, que é a Simpla, e inclusive com um mapa de localização dos assentos. E o teatro é muito bom, vocês terão toda a segurança, e um time de boas pessoas estará lá para recepcioná-los. E no palco, a família toda, quantas pessoas? O palco, nós somos 7 pessoas, na verdade, 10 pessoas, né? 3 se movimentam em cena, mas fixos somos 7. Né? Somos 7 pessoas. E eu tenho a alegria também de, no palco, estar dividindo o palco com o nosso filho, né, gente? Que eu gosto, que aí vem a mãe babona para falar, que ele agora está aí se aventurando também na música, mergulhando nessa parte rítmica, né? E ele também toca junto com a galera da Corimba e no final ainda faz lá o seu saravá, seu Zé, como ele gosta, do jeitinho dele. Qual a idade dele, Cris? Ele tem 12 anos. Nossa, que lindo! Ele tem 12 anos, toca muito bem, é estudante de bateria. Tava agora, né, a gente tá gravando o Odara, né, e os meninos já colocaram a Corimba e ele tava gravando agora, o tantã e o pandeiro. Entrou em estúdio para gravar e o pai ficou todo babando, dizendo que estava gravando no tempo certinho. Amém. Eu sempre soube que meu filho ia para a área do samba, eu não tinha dúvida. Tá no sangue, querida. Ah. Conta uma coisa para mim, Fris. Esse momento de oração que vocês fazem todas as manhãs, nós descobrimos há pouco tempo, mas é um momento de bastante vibração. E eu queria que você convidasse o pessoal para assistir também. Dá um endereçozinho do Instagram. Esse momento que você fala é o Círculo de Reza. O Círculo de Reza ele nasceu no dia 13 de março de 2020, quando a pandemia despontou. Eu tive muita necessidade de rezar. Me deu vontade de rezar. E eu já percebi uma coisa, uma particularidade minha, né? Quando eu faço algo que eu sou responsável por alguém, eu não consigo parar. Se eu estiver fazendo alguma coisa por mim mesma, pode acontecer de no meio do caminho largar. Aquariana, né? Superar, vai fazer outra coisa. Agora, se eu tiver com alguém comigo, eu tenho aquela responsabilidade de continuar. E eu queria continuar rezando, eu queria rezar todos os dias. E aí, eu abri a reza no Instagram, lembro que no dia 4 pessoas rezaram comigo, depois 4 eram 7, e aí eu parei. E aí eu recebi uma mensagem, poxa, hoje você não vai rezar não, estava tão bom.
Eu falei, tá, vou. Aí abri, falei, olha, as pessoas estão rezando. Abri, continuei e desde então não paramos mais. É, aí no meio do caminho em 2021, em janeiro de 2021, eu fiquei no mês de janeiro todo recolhida, né? Eu fiz uma iniciação dentro da minha religião. E aí o Rodrigo mergulhou no círculo para que o círculo não parasse. E aí ele chegou no círculo com a energia dele também. E desde então, todos os dias, a gente reza às 5h50 da manhã, no Instagram e no Facebook, Rosa 8 Amarela. Eu já recebi, Marcos, perguntas assim, pessoas, mas tem que ter uma religião específica? Você dá orientação espiritual? E eu sempre falo no círculo, né? Nem eu, nem o Rodrigo, somos orientadores espirituais de ninguém. É, nós somos pessoas que estão rezando e que convido os amigos para rezar também, né? As pessoas, quando assistem um círculo, algumas depois mandam mensagem dizendo, nossa, parece que você falou aquilo para mim. A gente fala com base na vida de ninguém, a gente fala com base naquilo que a gente sente. Na verdade, a gente reflete em voz alta. Reflete em voz alta, exatamente. Em muitos momentos a gente está falando da gente. E aí pode sim acontecer do outro estar passando pela mesma coisa, ter essa conexão. Só que é um movimento muito bonito. Vem acontecendo e a gente fica muito feliz. É, a gente, nesse período agora do ano, a gente sempre dá uma pausa. Vai dar uma pausa agora, dia 16. Porque a gente vai fechar, né, os trabalhos do Rosa Amarela no dia 17 de dezembro. Com a imersão presencial Benzedura Ancestral na Casa de Luz 5D. É uma imersão que eu faço sobre benzimento. É um estudo que a gente fica o dia inteiro falando de benzimento, cantando. Então tem um movimento de música, de reza cantada, mas também de conhecimento ao redor do benzimento. E aí a gente vai fechar o círculo no dia 16. A gente vai abrir uma reza 25 de dezembro, que a gente sempre abre o Natal às 6 horas da tarde, e depois no dia 1º de janeiro de 2023. Isso não foi programado, dia 1º me veio hoje, eu estava na reza, me veio, abre uma reza no dia 1º de janeiro para saudar o novo ano, então vou abrir, sabe? Eu respeito, então vou abrir a reza para saudar o novo ano, no dia 1º. E assim a gente vai fazendo, né? Assim a gente vai fazendo e a gente vem olhando mensagens muito positivas, relatos muito positivos, e a gente fica muito feliz com isso. Por que 5h50 da manhã? Porque eu, até a metade desse ano, eu estava em sala de aula ainda, eu dava aula. Eu dava aula o dia inteiro, eu chegava em casa sempre por volta de 8 horas da noite. E aí, para você chegar em casa, dar assistência a filhos, ao Rosa Amarela com a parte de música, não ia dar tempo de rezar. Então, para não parar de rezar e não deixar de, eu escutei de uma pessoa lá do outro mundo lá que disse assim, você tem a madrugada, você tem a primeira hora da manhã. Então tá bom, então eu vou rezar às 5h50 da manhã, nas primeiras horas da manhã. Só que eu tenho, eu acordo mais cedo, rezo e pronto. Então assim, nunca teve, isso é muito importante, eu agradeço muito você estar dando esse espaço para falar. O círculo não tem a pretensão de canalizar seguidores. O círculo não tem a pretensão de ficar divulgando coisas. A gente fala, lógico, porque a gente acaba estando em família. Mas o objetivo real do círculo é a reza, né? Então, assim, quando a gente abre, a gente entende que ali é um momento sagrado. Ali é um momento de entrega, onde todo mundo se junta para saudar o dia e iniciar o dia. Né? Então eu fico muito feliz de poder fazer esses dias e vou continuar fazendo sem parar. Isso, não para, não. E sempre é bom ser nesse horário também, porque a gente sente que aproveita melhor o dia. E sente que muitas pessoas acabam se conectando, porque também é o horário que tem, é a primeira hora da manhã é o que está disponível na vida de muitas pessoas, né? Que ainda não estão se arrumando para ir para o trabalho, se preparando para iniciar o dia. E para nós, mesmo que possamos ficar em casa até mais tarde, no caso, a gente vai sempre manter esse horário, porque a gente sente que o aproveitamento é ótimo. É uma hora
diferente também. Essa hora do alvorecer, ela é diferente. Ela não é a mesma coisa que um pouco mais tarde. A gente sente que é uma hora especial. Quando as energias estão se reposicionando. Né? Com certeza. Exatamente. Mônica, você gostaria de fazer alguma pergunta específica para o Duo Rosa Amarela? Eu estou aprendendo bastante, né? Mas muito bacana. A Mônica também, ela é de Umbanda, é fervorosa, nossa irmã também de fé. A Elaine também é nossa irmãzinha. E eu gostaria que vocês duas ficassem à vontade para fazer algum tipo de comentário para Rodrigo e para Pris. Eu adoro conversar, não fica com vergonha não, entendeu? Não, não tem vergonha. Eu bebi muita água de janeiro, eu não falava e deu no que deu. Agora quando eu abro, parece uma caturrita. Professor, muda. Não tem jeito, a gente fala o dia inteiro. Vamos de música? Bora! Nós vamos agora apresentar uma música lindinha também. Permito o diminutivo porque é o carinhoso. Canto de Oiá. Vamos nessa? Agradeço seu amor, minha mãe.
saúdo todos os dias a oportunidade de nessa vida ser a tua filha, a tua protegida, a tua menina e ter a tua força dentro de mim é honra em todos os momentos de batalha. Salve os ventos, Dinas. Ninguém viu, mas eu vi. A Elaine chorou. Ô, Rodrigo e Pris, vocês gostariam de fazer alguma citação a esses parceiros que aparecem, né, no final do vídeo? Eu acho que é interessante e fiquem bem à vontade. Sim. É, a gente tem uma rede, né, de apoio muito bonita. A gente sempre gosta de salientar que o Rosa Amarela ele é feito por várias mãos, né? E estão com a gente desde o início, muito axé, artigos religiosos. É um e-commerce, né? Onde você... O que você precisa de artigo religioso, você procura na Muito Axé, você encontra. A gente tem a Dani Barreiro, do Encanto da Cigana, trabalha com roupas ciganas lindamente. E assina muitos figurinos dos videoclipes, né? Clama pelos Guardiões, o figurino dela. É uma pessoa muito querida. Livraria Láfia, uma amizade maravilhosa. A gente tem pro show Odara, né? A gente está ampliando essa parceria com pessoas, inclusive de São Paulo, e eu quero deixar o meu agradecimento público a Enzo Caiango, a Mameto Monanculo, né? Muito obrigada por estar aí nos recebendo no São Paulo, Enzo Caiango, canal do Saravá, que está aqui agora, que coisa legal, canal do Saravá, Consulado Mineiro, pessoal do MUDA, Movimento Umbanda do Amanhã, também vem abraçando a gente, Umbanda Eu Curto, né? Essa página maravilhosa que a gente tem uma parceria de trabalho, né? Eu ministro estudos, né, sobre benzimento, Magia Verde com as Plantas pelo Instituto Umbanda, do Umbanda Eu Curto. Deixar um beijo aí para o Daniel, para o Alexandre, para a mãe Thay,
Pro Axé Oficial, um beijo, um abraço para a Edna. Eu nunca vou me esquecer do dia que a gente lançou Iemanjá e a gente foi procurando essas pessoas pedindo, olha, você pode me ajudar a divulgar? A gente fez um vídeo, já tem tantas visualizações e se você compartilhasse ia ajudar bastante. E tanto um bando eu curto quanto a Edna da Puro Axé, a Edna na hora, com certeza, manda aí, eu vou publicar. Publicou, maravilhosa, sempre muito solista. Então a gente tem aí uma galera muito boa apoiando a gente, Marcelo Cotrim, né, que tem um programa na Vibe Mundial, que faz um trabalho maravilhoso ao redor de autoconhecimento, tá apoiando a gente indo para São Paulo. Então a gente tem vários apoiadores, né, várias pessoas estão chegando, eu espero não ter esquecido de ninguém, porque muita gente, mas assim, várias pessoas que estão chegando, que vêm, que abraçam, e as pessoas também que participam dos vídeos, né? Fizeram o colorido dos vídeos. Rosa de Fogo, a gente tem o grupo de dança cigana Rosa de Fogo, emergência de Marta Coelho, lindamente fez a beleza daquele vídeo acontecer. A gente tem o próprio José Braga, que dançou para Exu, né? A gente tem essa preta, Sabrina Santana, que traz em Iansan a sua alma ali para fora, dança lindamente para Iansan. A gente tem pessoas incríveis que estão sempre ali nos ajudando. Então a gente fica muito feliz, né, de poder cantar o sagrado, mas cantando não somente o nosso sagrado, cantando o sagrado de todas essas pessoas que acreditam. É, isso daí é muito, muito bom. Tetemba, estou falando que estou tentando lembrar nome. Tetemba, que é um grupo de cultura aqui do Rio de Janeiro, da Letícia, do bairro de Seropédica. Tetemba fez uma dança linda na música Cabeça Lê Xangô, né, com samba de raiz, uma roda de samba. Ficou lindo. Então, são pessoas que chegaram para tomar e, com certeza, a gente ainda vai fazer muita coisa junto. É o que eu estava conversando com o Rodrigo. O espaço físico, né, ainda pequenininho, porque se fosse espaço maior, de palco, de cena, nossa, essa galera ainda está toda. Mas é que o espaço é muito pequenininho, mas aguarde, confie que a gente está trabalhando, todo mundo para largar isso aí e botar todo mundo ali no meio. Rodrigo, para quem desejar levar o show de vocês para alguma casa de espetáculo, além daquilo que já está planejado, sempre há um espaço, uma agenda de vocês, e com toda certeza vai ser uma agenda sempre abençoada. Quem desejar o show de vocês, como deve fazer? Deve entrar em contato com o João, que deve estar aqui presente na live. Agora vou deixar o número dele aqui. É o DDD do Rio de Janeiro, 21 99605 3074. Repita, por favor. É código 21 do Rio de Janeiro, 99605 3074. 3074. Pode ter certeza, o contratante que desejar. João Luiz Azevedo. João Luiz. João, se prepara, que agora esse telefone. Estão em boas mãos, porque o menino fez um bom trabalho aqui conosco, nos ajudou bastante. E com toda certeza ele vai crescer junto com vocês aí. Ele é muito querido. Ele é muito solista, atende todo mundo. Ele assina a produção cultural do Odar, a produção executiva do Odar e também a assessoria de imprensa do Odar. E sempre assim, com um sorriso, sempre de gente boa, sabe? Sempre feliz. E é essa atmosfera que a gente traz ao redor do Rosa Amarela, sempre. E quem quiser maiores informações também, não só de contratações, mas a respeito desses shows que estão acontecendo também podem entrar em contato com esse número. Pode falar direto com o João. Pris, fala dos seus livros. Livros. Dos meus livros? Ai, meu Deus, peraí, ainda bem que tem uma coisa aqui. Um oráculo também. Peraí. Esse aqui foi o primeiro. Primeiro filho literário. Na verdade, não. Na verdade, o primeiro foi esse aqui. Primeiro surgiu o Oráculo de Reza. Ao final dessa live, eu vou abrir uma lâmina pra gente. Ai, que lindo. Né? O Oráculo de Reza, ele é inspirado naquelas
lágrimas bentas, aquelas caixinhas que as nossas avós tinham e a gente tirava uma mensagem. Alguns eram de salmos, né? Então aqui tem mensagens e tem benzimentos também, oráculo de reza. Depois veio o Benzedura Ancestral, Saber de Ontem para Hoje Bendito, esse livro aqui. Não sei se está dando para ver legal por causa da luz. Melhorou, né? Benzedura Ancestral, Saber de Ontem para Hoje Bendito, que aqui é um compilado de benzimentos. Né? Eu falo um pouquinho desse meu envolvimento com a prática do benzimento. E agora o mais novo filho chegou, que é o Plantaria Magia Verde. E eu gosto muito de fazer as coisas em família, sabe? Eu acho que família tem que crescer junto. E a minha filha mais velha, ela é uma artista. Então ela está começando no caminho da ilustração e ela fez toda a ilustração desse livro. Ai, que lindo! Né? Aqui eu falo sobre o uso das plantas na magia, em banho, em defumações, né, em spray harmonizador. E ele tem 37 plantas comentadas por meio de um oráculo em livro, com imagens das plantas, ó. Olha. E a força benta de cada planta. Então eu tenho banana, tenho arruda, e todo ilustrado por ela. A camomila, como é linda. Ai, que linda. Camomila, cajá. E aqui eu falo um pouquinho do uso das plantas no benzimento, na magia. Então, assim, são três pupilos. Eu gosto de escrever, não seria diferente. Por isso até que eu sou professora de formação. Eu não ia ter para onde fugir. É o meu jeito. Uma pena que não se manteve, né? Essa cultura do benzimento. E outra coisa também. Eu fui criada no meio de várias benzedeiras, eu amo benzedeiras, eu respeito muito, eu gosto muito de natural, sabe, nada de farmácia, nada, eu gosto de ervas, eu gosto de banhos, eu sou a louca da defumação, sabe, eu sou a doida da defumação. No entanto, vou contar uma história bem rapidinho. Eu tô virada aqui pra casa do meu vizinho, que a gente troca de muro assim, né? E um dia eu tava fazendo faxina na casa, tava, vou queimar meu palo santo durante a minha faxina. E ele tava conversando com um amigo aqui. Daqui a pouco eu escutei ele falando assim, ó. Aí eu fiz assim, nossa, vocês estão sentindo o cheiro? Aí ele vai estar queimando os fumos. Eu queria! Eu não podia fazer barulho que tava aqui, né? Eu falei assim, ó. Mandava o cheiro do palo santo pra lá. Eu acho que isso é assim. Quanto mais natural, melhor para nós. Que Jesus, né, Deus, fez a natureza, gente. Não é simplesmente para a gente admirar, mas ela tem ali o sagrado, ela tem a cura. Né? É. Muito melhor do que você pegar, tomar os medicamentos de farmácia, a gente sabe que vai tomar e vai piorar o outro lado. A gente melhorar. Né? Então, essa coisa da natureza, do benzimento, nossa, eu amo. A gente tem um grupo grande buscando benzimento, né? Eu ministro estudos sobre benzimento, né? E eu posso dizer para você que tá vindo com muita força, tem esse levante, sabe? E hoje eu conheço muitas benzedeiras e a gente sempre se encontra pelo Zoom para rezar, para conversar, né? E assim, eu penso que é uma cultura que está voltando, porque ela nunca foi apagada, ela pode ter sido esquecida. Sim. Isso. Mas ela está vindo com força, então é na gente, né? Sim, eu vejo assim no Insta que tem muitas pessoas que sempre estão oferecendo curso de benzimento, né? Aí eu fico assim, entra ou não entra. Mas a gente fica com medo de entrar e não ser uma coisa certa, vamos dizer. Porque hoje em dia o ser humano está usando muito por causa disso. Não aqui. Eu não gosto da palavra curso, porque eu acredito que tudo que está no campo da espiritualidade a gente não aprende, a gente desperta. Alguém vai lá e aperta o botãozinho e você, olha, eu tenho isso aqui.
E é o que eu sempre falo no final do estudo para as pessoas que estudam comigo. Eu não falo de nada novo. Eu só faço você ver o que você, às vezes, não percebe que você tem. Entende? Não existe novidade, porque, gente, rezar qualquer pessoa pode rezar. Querer o bem qualquer pessoa pode querer. Sabe? Só que as pessoas precisam ser despertadas. Olha, você pode rezar, você pode benzer, você pode resgatar. E é muito interessante que eu já percebi que quando as pessoas chegam para estudar benzimento comigo, a maioria chega por uma memória ancestral. Poxa, eu estou vindo aqui porque minha mãe benzia. Eu estou vindo aqui porque minha avó era benzedeira. Eu estou vindo aqui porque minha mãe me levava numa benzedeira. Não existe... Não é inédito, sabe? Para a pessoa. Aquele conhecimento está ali nela. Então eu vou ensinar o quê? Eu só vou te ajudar a ver o que você já tem. Exatamente. Aflorar. E morar, né? Rodrigo e Priscila. Pris, Mariana. Alguma coisa mais a respeito do show que nós ficamos devendo? Algum arremate a respeito do show? Apenas pedir que as pessoas... Vão. Vão. Que elas possam ir com o coração aberto, como eu sempre falo, né? Livres do julgamento, com vontade de viver algo diferente. É um show aberto para todos os públicos, não é só para o povo de Umbanda, não é só para o povo de Candomblé. É um show aberto para todo mundo. Então sejam bem-vindos a viver a reza do país de vocês. Ótimo. Posso pedir? Pode. Você faz uma oração junto com o Rodrigo para dar aquele arremate na nossa conversa. Não está encerrando, mas para dar uma energia gostosa, eu quero oferecer essa oração que vocês vão fazer, especialmente para aquelas pessoas que, mesmo não estando conosco agora, passam por um momento de tristeza, de dor, de preocupação, de medo. Aliás, o medo está em primeiro plano nas manchetes. E, então, essa oração para energizar positivamente, eu ofereço especialmente para a Edna. E, com toda certeza, a gente vai dançar um samba antes do final do ano, que se dane o nervo ciático dela. Assim seja. Assim já está sendo. Assim é. Bom, convido a todos a sentarem numa posição confortável, aquecendo a mão, fazendo a força do coração, as mãos. Respira profundamente 3 vezes. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Traz o seu coronário lá no alto da sua cabeça, a figura de uma estrela de 5 pontas que brilha intensamente. Energizando todos os seus corpos. Irradiando sua luz por todo o sistema ósseo,
os músculos, iluminando o sistema circulatório, ativando o seu coração, limpando cada órgão, aquecendo de dentro para fora. Deus, amado Pai, Mestre, amigo, fonte originária da vida, energia espalhada por todas as consciências, por todos os reinos, por todas as histórias, por todos os seres. Ilumina o nosso corpo nesta hora sagrada. Desperte a nossa visão para que possamos enxergar o melhor de ti no mundo, para que possamos revelar o melhor de ti em nós, para que possamos agir sempre contigo em nós. O seu amor seja a base de todas as relações. O seu amor cure todas as feridas. Que o seu amor nos ajude a entender todas as dúvidas. A sua luz, que é irradiada pelos sete tronos, pelos pontos de força da natureza, pelos sagrados orixás, pelas falanges protetoras, possa, nesse momento, ir ao encontro dos mais necessitados, nos asilos, nos abrigos, nos hospitais, nos presídios, nas ruas, debaixo das marquises, debaixo dos viadutos, nos espaços de convivência, nos gabinetes, nas salas de justiça, nas escolas, nos templos, nas igrejas, a sua luz possa alcançar toda a vida na Terra, curando, harmonizando, nos fortalecendo em fé. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no espaço. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males. Porque teu é o reino, o poder e a glória para todos os séculos e séculos. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito és o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Jesus, rogai por todos nós, filhos da luz, agora e na hora de nosso desenlace. Assim seja. Graças a Deus. A força do Cristo cósmico nos envolva, nos ilumine. Em nome da Sagrada Cruz, por
bendita no Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Assim seja, assim será, assim é, hoje, agora e sempre. Namastê. Axé. Saravá. Bendita seja a nossa reza, pode iluminar o mundo. Salve o colorido de Deus manifestado nessa terra. Salve, salve. Salve. Graças a Deus. Vou ler uma mensagem do livrinho que a gente abre toda manhã. É um livrinho de autoria de Lourival Lopes, Sementes de Felicidade. E a gente sempre abre ele de forma aleatória, dando espaço para receber uma mensagem. Vamos ver o que, que o livrinho hoje tem a nos dizer nesse momento, né? Busque a felicidade. Não viva meio feliz, meio infeliz, pasmado, indeciso, procurando apenas o desejo material, o prazer, a segurança do dinheiro. Essas coisas atrapalham e não levam você à alegria pura. Descubra a força divina que está gravada dentro de você. A voz de Deus o chama. A sua ânsia de busca e de encontro precisa ser perfeita, satisfeita. Caminhe por novas veredas. O esforço contínuo e sincero retifica o espírito e o coloca na senda da felicidade. Essa é a mensagem 78. Um semente de felicidade. Que, de certa forma, fala daquilo que a gente comentou no início da live. Ser criança. Sermos crianças, eternas crianças, buscarmos essa criança interior que temos dentro de nós. E às vezes nos esquecemos, né? Acabamos nos entristecendo porque não buscamos e esquecemos de brincar. E que possamos encontrar a alegria de brincar novamente. Não é porque nós crescemos, porque na realidade ainda somos crianças espirituais. Sim. Vou deixar o Rodrigo tirar uma mensagem do oráculo para ele ler para a gente. As lágrimas caíram. Isso significa que seu corpo está sendo lavado pelo amor da Grande Mãe. Não precisamos ser fortes o tempo todo. Precisamos estar apenas atentos, vigilantes, percebendo nossa energia. A maior força de um ser está em sua capacidade de controle e reconhecimento. Lâmina 30. Legal. Oráculo. Que bom. Que bênção. Que luz. Mônica, a gente está fechando. Eu gostaria que você dissesse um comentário que você sentiu, como você está se sentindo. A sua mensagem para esses dois que nos trouxeram muita luz nessa noite. Poxa, acho que foi muito importante, né? Vocês transmitem muita paz e muita alegria, né? E é isso que o mundo precisa, né? A contribuição de cada um para essa melhoria universal, né? Cada pedacinho nosso deve emanar essa energia, né? Para contribuirmos para um mundo melhor. E o mundo está precisando muito disso, né? Muito obrigada, aprendi bastante. Elaine, obrigado. Gente, olha o que saiu no livrinho e o oráculo. Gente, essa minha semana, isso porque a gente está no, né, não chegamos no final dela ainda, mas foi. E o oráculo veio assim, ó, segue esse caminho que é ele, entendeu? Gente, eu só tenho a agradecer que todos os orixás abençoem e iluminem o caminho de vocês, tá? Que vocês sigam mostrando e apresentando esse trabalho maravilhoso, tudo sobre Umbanda, Candomblé, né? Pode se dizer assim.
porque é uma coisa que a gente sempre conversou nas outras lives que nós fizemos, né, durante a pandemia. O desconhecido é que dá medo. Então, uma coisa que a gente sempre fala, vamos procurar conhecer. Não fique só... Gente, o Brasil é enorme, ele é rico em conhecimento e em religiosidade. Nós temos que procurar conhecer as outras religiosidades. Não ficar naquilo, ah, porque eu ouvi falar que faz isso, faz... Não, vamos procurar conhecer, vamos saber se é isso mesmo. Eu fiquei encantada, estou encantada, vivo encantada, né, Marcos? E assim, eu fico muito feliz, sabe, do Marcos ter nos chamado para estar aqui com vocês essa noite. Eu sou fãzaço de vocês, né? O Marcos falou assim, Lani, acessa o link. Eu falei, Marcos, não estou sabendo da live. Não, tá sabendo sim, não, eu ia só participar, só assistindo. Não, você vai participar também. Eu falei, nossa, gente, não. Ele... Presente, obrigada, viu, amigo? Presente, assim, do céu. A gente agradece o carinho, viu? Gente, ó, já entrei aqui no Insta, já tô amanhã às 5h50, tô junto com vocês. Seja bem-vinda. Amanhã às 5h50, tô lá junto com vocês, tá bom? E eu acho que muita gente ficou assim, curiosa em saber aonde adquirir os seus livros. Os livros, eles estão disponíveis no livrosdeumbanda.com.br. Tá? O Oráculo de Reza você consegue pela loja representante de Minas Gerais, Florescer Eu Divino, ou direto com Rosa Amarela, direto pelo Instagram. Legal. Tá? Maravilha. Tá de joia. Tá? E para quem não conhece nosso Instagram, Rosa8Amarela. Pronto. E olha, todo mundo lá, hein? Às 5h50, né? Vamos energizar, começar o dia, ó, com o astral lá em cima. É isso aí. Rodrigo, Pris, a nossa gratidão, a nossa emoção. E podem ter certeza que todas as vezes que vocês desejarem, a nossa humilde tarefa de comunicar as coisas boas estará também à disposição de vocês. Nos permitam tê-los já na nossa lista de amigos. Com certeza. Aqueles amigos que são além de amigos, nós podemos chamar de irmãos na energia da nossa fé. Eu gostaria que vocês colocassem os seus pontos finais e me permitam utilizar o trabalho de vocês para encerrarmos a live com Refletiu a Luz Divina. E assim seja, a gente agradece também de todo o coração, tanto carinho, além da oportunidade, óbvio, mas o carinho que foi manifestado aqui por você, Marcos, pela Mônica, pela Elaine e por todos que aqui estiveram presentes. A gente agradece, agradece e agradece, e agradecer é sempre um grande privilégio. Salve as almas. Obrigada, queridos, muito obrigada. Muita saúde, muita paz. E vamos nos ver em São Paulo, vamos nos abraçar, Elaine. Com certeza! Exatamente. Marcos e Edna, vamos nos abraçar, né, porque isso é Umbanda. Quando a gente fala da Umbanda, Umbanda é isso. Umbanda é fraternidade, é estender a mão. Só estender a mão. Né? Um abraço fraterno a todos. Salve, Umbanda. Obrigada. Salve, Umbanda.
sutil a luz divina, com todo o seu esplendor, vem do reino de Oxalá, onde há paz e amor, luz que a luz de Pai Oxalá, salve a casa santa, bênção aos mais velhos, bênção aos mais novos, bênção a todos que foram e a todos que ainda virão, para sentir diante do Congá a luz que vem de Aruanda. Axé.